Hoje o filho do meu marido me ligou, foi cedo, e já foi logo perguntando: fulano, meu pai tá aí? Eu falei: ué, cadê? Você não tem o número dele mais não, é? E ele falou: eu tô aqui ligando pra ele, só que ele não tá atendendo. Eu falei: é que ele tá ajeitando as coisinhas aqui. Fui entregar o celular pro meu marido. E ele ficou conversando com ele lá, né? E fui organizar a minha casa. Quando pensa que não, meu marido começou a se arrumar, se perfumar. E eu falei: você vai pra onde? Ele: eu vou ali no centro com fulano, porque fulano pediu pra eu tirar a máquina de lavar pra mãe dele. Eu falei: como é que é essa história? Não tem cabimento a coisa dessa, porque a minha máquina de lavar tá aqui parada já faz 2 meses. Você não consertou nem comprou outra. E agora você vai comprar máquina de lavar pra tua ex? Ele só foi bater o portão e saiu, né? E eu fiquei em casa cheia do ódio, né? Porque tem 2 meses que eu tô lavando roupa na mão e ele vai comprar máquina de lavar pra ex-mulher dele. Ok, eles foram na loja, compraram a máquina da melhor que tinha. E ele me falou que só não tirou a máquina de lavar pra mim porque no momento ele não estava em condições de arcar com as parcelas, sabe? Só que assim, gente, ele sabia que as parcelas da máquina da mulher dele era ele que ia pagar, que o filho dele não ia pagar coisa nenhuma. Aí ele chegou em casa todo sem graça, né? Sentou no sofá e colocou a carteira em cima da mesa. Aí eu lembrei que ele tinha limite, ele só não tem condições pra arcar com as parcelas do cartão. Aí eu falei: pois bem, agora ele vai ter. Peguei o cartão, escondi e fingi que nada tinha acontecido. Quando foi no outro dia, me levantei bem cedo, fui no centro, comprei um monte de coisa de roupa pra mim, né? Fui no salão, fiz unha, fiz cabelo e por último eu fui na loja, comprei uma máquina de lavar louça e a máquina de lavar roupas pra mim também. Quando eu cheguei em casa, esse homem ficou assustado. Mulher, com que dinheiro você comprou esse tanto de coisa? Eu falei: ué, com seu cartão você não comprou pra sua ex? Porque não pode comprar pra mim também. Gente, não prestou não. Esse homem começou a cuspir fogo dentro de casa, que eu não podia ter feito isso, que eu não podia ter pegado o cartão dele sem avisar. Eu falei: o que eu posso fazer? Agora você vai ter que pagar, né? Eu já estava estressada com ele e mandei ele arrumar os trapos dele e cair fora da minha casa. Quando foi hoje, o filho dele me liga dizendo que isso não vai ficar assim, que eu vou ter que pagar, que eu sou uma pessoa egoísta, que eu sou uma pessoa ruim, por isso que o pai dele saiu de casa. Eu falei: saiu de casa não, ele foi embora porque eu mandei ele embora. Agora me diz, gente, vocês acham que eu fiz errado?